espetáculo. Enquanto as cortinas desenrola as lonas, porque a casa está cheia, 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 cheia. E Deus quer aqui habitar. Enquanto as cortinas desenrola as lonas, porque a casa está cheia, cheia, cheia. Eu não sei.
Volta um pouco. Aí, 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 aí. Aí. Pega o outro, corre. Da onde? Só tem outro aqui, não? Corre, bota. Eu só trouxe um cartão, velho. Pela porta formosa do templo. Ai, que coisa linda!
Maria! Shalom, José! Shalom! Shalom! Preciso lhe dizer uma coisa. Creio que você vai ficar muito feliz. Eu também vou me dedicar inteiramente a Deus. Fazer os votos e ser somente dele. Ai, José! Que grande alegria! Bendito seja Deus! Maria! Chame José! Poderoso Deus,
Adonai, a te clamo.
Maria. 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 Mãe do meu Senhor. Maria, minha irmã. Minha irmã querida. Virgem Mãe do Emanuel. José, você acreditou? Você compreendeu, meu bom José, meu querido José? Que grande alegria. E eu, precisamos de você. Precisamos que cuide de nós. Maria, nada mudou nossos planos, não é verdade? Aceitas ainda, mantemos a nossa virgindade, sermos consagrados inteiramente a Deus, tens ainda os mesmos planos? Claro, José. Sempre soube que você aceitaria. Você é o mesmo, o meu José. Se teremos festa, precisamos organizar tudo. Com licença. Minha própria felicidade.
proteger. Quero esconder no segredo de Deus o mistério que está em ti. Quero preservar sem nenhum olhar aquilo que só Deus pode conceber para si. Quero continuar assim velando então o amor que tenho por ti e por meu Deus. Para não, liga.